Fim de ano é tempo de reflexão, de pensarmos em tudo o que passou, guardando os bons momentos e as boas recordações. Temos a chance de viver 2020 intensamente e realizar todos os sonhos guardados dentro de nós. Um brinde regado a muito vinho e nós, da Fazenda Queijos e Vinhos, desejamos um feliz ano novo.